Gelada do Tendete, tá gelada. Começa a desanimar o povo não, pastor. Isso aí literalmente é pra matar o velho homem. Vocês vigiam, tá? Ficou de frio. Vai lá, Lu. Tira o chinelo. Maurício. Isso aí é pra matar a carne, ela não ficou sair, congelada. já fala pra ela vir pra cá pra tirar a carne. Ela vai dar pro outro. Não, mas é pra lá. Mas ela deveria ter uma ali, mas que era tua, pra estar ali no degrau pra puxar. Tá? Quem disse isso? Você tá Ô Maurício, vigia, né? Essa vitória é grande. Mediante a sua profissão de fé, minha irmã, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Jesus. Uhul! Adeus, Chapinha! Adeus, Chapinha! Ô, Glória! Vem, Nana. Vai lá, Nana. Vamos tirar a capa e passar para outra. Mediante a sua profissão de fé, minha irmã, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Jesus. Moura vai ganhar o dinheiro esse fim de semana que vem. Olha a linha. Ô, Glória! Oh, meu Deus. Ô, Glória. Do outro lado. Que agora verdadeiramente eu Ô Glória, aê! A cara de pau. Mediante a sua profissão de fé, minha irmã, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Jesus. Ô, Glória! Aleluia. Tá não, Lília, nós vai dar o endereço do Moura pra você depois. Chapinha, ó, você fala com o Moura que faz a propaganda dele, né? Vai fazer a unha de graça depois. Mediante a sua profissão de fé, minha irmã, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fala mais. Ô, Glória! Aleluia! Glória a Deus. Glórias a ti, Senhor. Muito obrigada, Pai. Vem, Natália. olha aqui. Vai, Nath. Oh, meu Deus. Olha, tá entrevistando. Ele tá entrevistando a Lília. Ele tá entrevistando a Mediante a sua profissão de fé, minha irmã, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Jesus. Ô, Glória! Ali, nega! Jesus é bom. Fala ali no carro. Nato, ali. Renato vai sair. Nato. Que é isso, Fernando? Ah. Não emociona, não. Olha lá, tá entrevistando todo mundo. Mediante a sua profissão de fé, minha irmã, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aleluia! Glória! Deus! Vem, Maria.
Mediante a sua profissão de fé, minha irmã, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Fernando. Glória a Deus. Mediante a sua profissão de fé, meu irmão, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Roy. Mediante a sua profissão de fé, meu irmão, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém, Jesus. Tá queimando aqui. Não pode tá bem. Não, Giovanni. Maurício, você tá tirando, né? Não presta atenção na água, não. Finge que você tá entrando aí. Finge que tá a churrasqueira aí dentro, tem carne, vai. Mediante a sua profissão de fé, meu irmão, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Deixa eu terminar de tirar foto do meu. Sai. Dá-lhe nego! Mediante a sua profissão de fé, meu irmão, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ô, glória! Joga bola pra ele. Tá querendo tomar banho, tá disfarçando. Joga bola. Vai, tio. Glória a Deus. Mediante a sua profissão de fé, meu irmão, em Cristo Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado em Cristo! Glória a Deus! Só tem quem batizou, vem aqui comigo. Todos. Nossa, já. Rapidinho aqui. Devagarinho. Faltou eu. Agora tá quentinha. Pastor, eu já fui batizado, pode ir também? Pastor! Nós todos aqui. Que horas são, hein? Pode bater a foto nossa aí. Ah, não quero mais de ninguém na minha foto. Aqui! Não, espera aí. Ô Maurício, tô gravando, vocês passam na frente. Que dia não. Sua mão saiu na Aqui desse lado agora! Eu não queria nem uma mão na frente. Aqui lá, desse lado! Mais alguém? Aqui, ó! Aqui! Ah, eles não olham pra
vou gravar, não. Tá bom. Já? Todo mundo pode pular. Avenida Botinha, número 1900, da Salão do Moura, fora da festa. Olha, Ana, parece peixe. Que hora que é agora, hein? Olha essa máquina aí. E aí lá? Você pode dar licença, queridinho? Obrigada. Que hora que é agora, hein? Tá gravando ainda? Olha aqui! Cadê a Jade? Tá molhado, meu! Pegou você, Para, meu!